Olá, eu sou o Newton. Dê aquela lambida no cabelo para ficar <laughs> mais apresentável pro vídeo, porque, meu Deus, meu cabelo tá horrível. Mas enfim, hoje mais um vídeo pra playlist de Aprenda X Infinity do Iniciante ao Próximo. Se você não conhece essa playlist ainda, meu amigo, você está vendo um vídeo dela. É só você procurar ela no finalzinho desse vídeo que eu vou deixar o link aí pra você. E você tem tudo, você tem tudo que você precisa saber aí pra ser um carinha foda no X Infinity, ok? Enfim, galera, vamos ao que interessa. Partidinha, é uma partidinha que eu joguei ontem em live. É... Queria falar para vocês o que, que eu pensei, né? Eu tive que fazer sim uma outplay aqui, senão eu não, não jogaria, né? Não. Como se diz. Comecei o jogo mal, né? Comecei na pior desvantagem que eu poderia começar. E foram os três primeiros rounds, assim, se eu não me engano. Então eu queria avisar, né? Queria avisá-los que o vídeo de hoje é ensinando vocês uma, mais um tipo de situação para se fazer outplay, né? Lembrando o que é outplay. Outplay é você saber o que o seu inimigo vai jogar e fazer uma jogada em cima disso. No caso dessa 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 partida aqui eu não tive muita escolha, sabe? Não é uma, uma partida que eu falei ah eu vou escolher fazer essa outplay porque eu tô jogando tão arriscado assim. Não necessariamente isso, é, tinha algumas possibilidadezinhas ali que eu poderia fazer, que eu vou mostrar depois, né, mas eu meio que tava sem saída e isso, né, quando você tá sem saída é a melhor hora ainda para fazer outplay, porque se você não fizer, você vai perder de qualquer forma, então você tem que arriscar. Enfim, vamos lá, vamos soltar o playzone aqui e já vamos, já vamos ver o que vai acontecer no primeiro round, vai, vamos ver o que vai acontecer no primeiro round. Não é nada de novo, nada que já não esteja debaixo do sol, não é mesmo? Oh, Entramos em Last Stand, ainda bem que a gente entrou em Last Stand, né? Eu joguei outra boneza aqui pra puxar uma cartinha a mais quando, quando ele morresse, né? E eu vou esquipar de novo. Porque se vocês pararem pra olhar aqui, ó, eu não tenho nada. Não tenho literalmente nada de interessante para jogar. Essa Bonesail que eu não vou querer jogar. Não vou querer jogar duas antenas. Nem um assistir Escape. Até porque eu tenho que matar essa planta ali ainda. Não tem nada de interessante para fazer. Então, só jogar a seio E torci pra... Como se diz? para vir mais carta no próximo. Eu tava doido pra pegar uma Chain da Antena. Só precisava de uma anteninha aqui na frente, né? E olha só o que, que acontece. Não puxamos a Chain da Antena de novo, família. E aí... É, nessa hora aqui eu já tava de uma forma que não tinha muito o que fazer mais, entendeu? Eu tava aqui, eu pensei, cara, eu não tenho tanto dano assim para matar essa planta, né? É não tenho nem carta suficiente para proteger esse meu midliner aí que tá vivo lá atrás. Eu tenho umas cartinhas, ah, é, é", entendeu? Então eu vou ter que arriscar, contando que ele tinha duas energias, que ele não vai conseguir me matar. E aí eu vou jogar seio vai me ajudar, vai me fazer puxar uma cartinha a mais. E aí eu pensei. Tenho, eu sou obrigado a jogar assim, entendeu? É, tô sem saída, entendeu? O que, que eu vou fazer com uma play dessas aqui? Não vai ter nada realmente interessante para fazer. E no próximo round, se eu puxasse um, um combo legal assim para mim, eu poderia correr atrás do tempo perdido com os dois exes de uma vez, até porque eu vou ter muita energia, né? Olha lá. Fiz o possível, fiz o possível. Infelizmente, ele roubou a energia nossa agora. Essa energiazinha que ele roubou aí. Quando eu vi que ele roubou, eu pensei: vixe, vixe. Mas aí, ele tendo três energias, né? Vai fazer o quê? Vou fazer o quê? Tem que jogar em cima disso. Agora eu me vi numa situação que eu tava com muita carta. Ó. Eu tava com muita carta. E eu precisava matar essa planta. Eu tinha que matar essa planta agora não tinha outra saída e eu não puxei outra seio. se eu tivesse puxado outra seio aqui na frente eu estaria bem mais tranquilo para jogar tá mas como eu não puxei eu ainda não tive escolha eu falei cara eu vou jogar tudo para matar essa planta aqui de uma vez e o que acontece eu joguei assim ó joguei tudo mas literalmente tudo que eu podia ter aqui que me faria matar essa planta e fazer esse esse meu midliner sobreviver ok se vocês pararem para para relembrar os três primeiros anos eu não tinha nada decente para jogar Realmente não, não pude jogar, não tinha realmente nada interessante para eu jogar. E agora eu tô tentando correr contra o tempo aí, né? Correr atrás desse tempo perdido. O que, que eu tenho que fazer nesse round? Obrigatoriamente? Matar essa planta. Se eu for pro próximo round com meu Frontliner danificado e essa planta viva, acabou o jogo. Eu posso render. Não vou ter nada para fazer. Vamos soltar. O cara tava com um debuffzinho ali, né? O que me ajudou principalmente. Até porque ele deveria meio que tentar me matar com o um pássaro antes. Porque se ele não me matasse com um pássaro, é... ele ia ficar vivo pra, pra atacar, né? E era uma coisa que ele não ia querer. Vocês me desculpem o WhatsApp aí. Puta que pariu, deixa eu pausar esse WhatsApp aqui. Pronto, aí. Vamos bater, vamos bater. E aí, foi quando a Outplay começou. Eu consegui eliminar a existência dessa planta do universo, né? Eu entrei, eu joguei numa hora bem encaixada, inclusive, né? Matei a plantinha e agora eu tinha que torcer pra ele não gritar em mim. Não gritou. Perfeito. Agora foi a hora que eu ganhei tudo que eu precisava de escudo aqui na frente. Outra play que eu não tinha muita escolha, tá? Eu realmente não tinha muita escolha. É, o que eu poderia incluir aqui nesse combo? Tudo. O que eu tinha que incluir? Tudo. Por quê? Porque se eu morresse aqui, eu ainda estaria em desvantagem. E aí, o que, que eu pensei? Eu mato a besta com o meu ex de trás, o, draf, o da frente já vai entrar no pássaro atacando nele. Se isso não acontecer, se essa besta ficar viva, fazer o quê? Essa besta em last stand é, não pode ficar, então ela tem que ser executada de qualquer forma, né? E... Mas, pensando só na besta assim e tudo mais, é aceitável esse raciocínio? É um raciocínio legal, sim. Só que o principal aqui que realmente me fez jogar todas essas cartas é que a melhor possibilidade que eu tinha era se esse meu ex da frente sobrevivesse é, contra qualquer ataque que ele poderia fazer. Como eu tinha uma terror chão pra atacar nessa besta aqui, se ele resolvesse atacar com a besta, eu não utilizaria duas cartas dele e uma carta só com certeza não ia me dar o dano que ele precisava me dar para me matar. Então eu ficava bem tranquilo com, com tudo, basicamente, que poderia acontecer aqui, certo? essa play aqui foi uma play que eu tive que torcer para dar certo lá no terceiro round segundo round porque no primeiro round eu já tinha perdido o meu bichinho no segundo round nada de interessante para jogar de novo e aí foi quando eu parei pensei ok eu vou ter que correr atrás do tempo perdido depois de um certo tempo não sei quando esse tempo seria mas é, essa play começou ali no quarto round né quando eu tive que matar a plantinha. Visto que eu tinha economizado energia suficiente, isso é muito importante, economizar as energias de vocês para jogar na hora certa. Visto que eu tinha feito isso, é, tava com tudo, né? Tava com tudo aí para dar super certo. E aí foi quando eu fiz essa play. Na base da, da paciência, né? Da tranquilidade, sem estresse nenhum, eu fiz essa play e acabou que deu certo. O que, que esse pássaro vai fazer contra mim agora? Nada. Ele não vai fazer nada. O que ele vai fazer? Apertar o botãozinho de render. É isso que ele vai fazer. Por quê? Porque ele não consegue mais correr atrás desse tempo que eu deixei passar para depois ir na frente, né? Então, muitas vezes, galera, vocês não vão fazer as plays no primeiro, no segundo round que seja, porque o RNG não vai ajudar vocês. E isso é uma coisa que, assim, é péssima, né? É bem horrível mesmo. Porém, porém, porém. É, muitas vezes você consegue sim correr atrás do tempo perdido, né? A menos que o RNG seja o crítico. Se for só as cartas, tá beleza. Mas se você tomar um crítico, muitas vezes a, a, a partida já já fica bem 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 frágil, né? Bem complicadinha. Mas é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado é, de tudo, né? Espero que vocês estejam empenhados em continuar aprendendo o X. A atualização que vai vir aí, eu tô achando que vai ser bem gostosinha, tá? tá. Eles anunciaram aí que vai ter uma queimazinha de tokens, de, de token não, de exes, né? Então, basicamente, eu queria falar pra vocês, continuem acompanhando o canal, é, continuem dando like, fazendo tudo de interessante aí que a gente tem para fazer, né? Porque isso é o que mais ajuda no quesito alcance a outras pessoas, né? Vocês comentarem, se inscreverem. Participarem das lives todos os dias, 9 horas da noite, também muito importante. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Papai, amo vocês. Fico até a próxima.